Valeu. Valeu, bora. Thank you.
13, eu acho. Thank you.
Pode ir aqui na direitinha? Obrigado, vê. Vambora. Alô, Dilas, bora!
Aê! Bora! Obrigado. Thank you.
Perdi o pé. Thank you.
Vai empurrar. Ah, desculpa. Desculpa, Marisa. Oi? Quer que abre? Foi mal, vai. Pode ir.
Opa, tudo bem? Imagina, tudo certinho? Foi mal, foi mal. Desculpa, velho. Eu não consegui.
Abre aí que eu passo montado. Tira vai, tira vai, tira vai, tira vai. Porra, valeu, cara. Qual é a Lu? E aí? Vai, sou eu. Meu Deus do céu. Os meninos estão gritando lá. Valeu. Parabéns. E aí, Lu? E aí, meu filho? Qual é? Lu. Porra, morri. Deixa eu ir na turminha ali. É. Ô, Sérgio! Até com a torcida, hein, Gutinho? Trouxe a reca aí, né? Boa, Marisa tá vindo aí. Olha quem me salvou aqui sexto também. Foi legal? Minha mulher, meus meninos. Não, mas isso aí qualquer um vai fazer. Todo mundo é de boa. É, todo mundo é junto. E aí? Foi bem? Nu. Fui, andei bem. Olha de lado. Olha isso, ó. Morto. Fala, galerão, acabei a prova, deu tudo certo. Não caí, fiz no ritmo que eu tinha que fazer. Mó galera no meio da prova, bom pra caralho. Obrigado, Projeto Trilhas. Obrigado, ST Bike Park, Vale do Paraíso. E
The matter.